Ei, pessoal, este é um roteiro de quadrinho em formato de layout que eu fiz. É uma história de um morcego policial que está entediado, porque onde ele trabalha, na cidade interior, não acontece nada. Então um dia ele escuta um barulho muito estranho e ele decide investigar. Ele até se anima porque que finalmente vai ter ação. Mas o barulho era só irrigadores velhos. Então o policial vai embora, mas mal sabia ele que tinha um monstro à sua espreita. Se vocês gostaram do vídeo, não deixe de curtir, compartilhar e se inscrever.